Tá na Rádio Limão? Tá na Rádio Limão? Tá na Rádio Limão? Tô. Você tá com fome e sede ainda? Um pouquinho de sede agora, véi. Dá pra ir no avalanche, mano. Fazer o quê? Tá onde? Pra pegar uma estradinha? Tem uma pistinha ali perto. Mas vamos off-road, então. Tá, cadê tu? É, eu tô... Putz, velho, não sei onde eu tô. Vem, eu tô aqui na estrada, eu tô aqui na estrada. Vou te mandar a lock. Eu acho que eu te vi já. Ó, viu? Aqui pra esquerda pulando aqui, ó, no meio do mato, ó. Cadê? Cala a boca, gente. Cadê você? Tô vendo. Aqui, ó. Vamos off-road, então. Primeira montanha... Entra na Rádio Limão aí, Nicole. Primeira mão que der, nós vira, hein? Nós entra. Primeira montanha que abre, nós entra. Abriu. Vamos. A gente tinha que ir no outro ali, né? Da esquerda. Não, dá de boa aqui. Sei, mas... vocês vão dar merda nisso aí. Nossa! Sumiu. Ai! Pô, a outra aguenta esses pulos, hein, mano? A outra moto também... Mano, ele é muito bom, mano. Mas aqui tem pista? Tem. Ali na frente. Fechou. Vambora. Caralho, mas você vira, você nem avisa. Ah, mas aí que tá, eu quero ver se você veja. Ah, bati na madeira, velho. Cadê vocês? Vocês desceram? É só tá, descer ruim. Só descer tudo. Tô descendo. Estão em frente aos containers verdes, Irinho. Aí. É aqui a pista? Vocês não vão fazer o que eu tô pensando que vocês vão fazer, né? Aqui. Entendi. Porra! Gostei! Da hora, hein? Bem legal aqui. Dá pra treinar uma treinada, nas fugas. Porra, tem um pulo, tem um salto? Nossa! Tem. Nem! Nossa! Vocês estão bem? A Nicole não tanto. Eu acho que ela quebrou o pescoço. Sério, ela tá mal? Eu tô chegando aí, tô chegando. Peraí que eu vou dar outra volta aqui, ó. Nossa, eu tô achando que foi opinião. Eu tô tentando... Eu tô tentando achar furou vocês... Pneu, véi. Furou seu pneu? Furou, mano. Aquela hora eu caí de um lugar mais alto e não furou, mano. Como que furou o pneu, véi? Não sei, véi. É porque eu fiquei de cabeça pra baixo. Eu não tô achando vocês, mano. É perto da bandeira dos Estados Unidos, véi. Passa esquerda agora. Esquerda? É. Aí, vai reto. Pula aí. Tão bem? Nossa, véi. Você chamou a ambulância? Eu não chamo, não. Vou deixar que eu chamo. Eu chamo. Tem que chamar o mecânico. Chama a ambulância que eu chamo o mecânico. Pronto. Vamos ver tá se bom. Vai vir. Chamei. Mas atendeu, mano. Você vai comprar corda, velho. Vamos lá comprar corda, mano. É muito longe daqui a corda? Que nós compramos aquele dia? O mecânico tá vindo, deixa eu ver. É só ver... Ai, eu não sei onde que a gente comprou corda.
Puta, eu não lembro onde que era, mano. A Nicole que levou. Ah, ali em cima, ali em cima. Aonde? Sobe na moto então, vamos lá, marca aí. Eu tenho que ficar. Tá trancado. Tá não, tá? Vai, vai. Opa. Calma. Vai. Aonde que é? Oxi. Sobe aí. Já marquei. Não chegou não. Oi. Marca aí, tem que marcar no P1, marca no P1. Marca no P1, hein. Tá marcando. Boa, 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 valeu. Eu vou lá comprar a corda. Ih, é foda. Só os alarmes voltam. Tá conseguindo estrancar também? É, mano. É foda. Tá triste. Fingir marra, né, mano? Fingir marra. Cadê as cordas? Não tem corda pra vender? Na moral? Não tem corda pra vender, mano. Mano, eu não tô conseguindo subir na minha moto mais, véi. Tá meio ruim, mas uma hora vai. Mano, o cara veio aqui, olhou a moto e foi embora. Não tá trancado, chat. Mano, fudeu, minha moto não tá, não tô conseguindo subir nela, véi. Mano, fudeu. Beleza. Mano, isso foi hoje mais cedo, que isso? Olha, eu não esperava isso de você, sabe? Quem que é, Nicole? Cara, tô me sentindo muito humilhada. Ai, meu Deus, sabe? Do céu, começou. E eu, real, eu tenho um carinho muito grande por você, mas você cagar assim pra mim, cara. Ah, começou, mano. Mano, de novo. Real. Tô muito chateado. Pra quem que é isso, velho? Aí agora você me ignora. É. Sabe? Real, falando meus problemas pra você, passando a visão pra você, e você vai dizer comigo, cara. Mano, o que tá pegando, velho? Que aqueles áudios que você me mandou, mano? É porque hoje a Nicole veio falar comigo, tá ligado? Que ontem a gente abandonou ela, não sei o quê. Que daí ela perdeu mais de 200, sei lá quantos mil. E daí eu falei assim, aqui é a lista de quem mandou você ir com ela. Nossa, aí ela ficou, ela assim, veio com então, dinheiro. Não, mano, mas eu tava ouvindo, deixa eu ver, eu terminar de ouvir os áudios, pera, eu tava na metade. É porque ela tava com arma, parece. Nossa, ela perdeu a arma? É, ai, por isso que eu falei, mano, mas ninguém pediu pra você ir com arma pro rolê. Nossa, mano. E daí mano. Ela, ah, então tá bom, então, já que você vai cagar, então tchau. Pera, deixa eu ver o resto dos áudios aqui, depois. Deixa eu ver os dramas aqui, peraí. Depois dos dois primeiros áudios, eu mandei uma carinha de cocô pra ela. Tá bom então, Lubinha, é isso então. Ai, mano, tô achando muito dramática já. É, mano. Tô achando muito, muito dramática, velho. Pensando que você tinha um filho. Chorando, mano, mandando chorando porque abandonou. Nós, quando abandonamos um outro, dá um murro e acabou a história. É assim que nós vivemos nosso estilo de vida. Dá uma facada na perna, que não é um lugar que mata, e continua a vida. Muito consideração por mim, cara. Pelo menos um pingo, velho. Mas já entendi que não é assim que as coisas funcionam com você, mano. É só isso que eu falo, sabe? Real, mano, real. Cara, não é nem questão de dinheiro, mano. Eu não tava falando por questão de dinheiro. Eu mandei o que eu escrevi. Não tava falando por questão de consideração e você cagou pra mim, mano. Teve uma hora que eu escrevi um bagulho, eu escrevi assim. É foda isso, velho. Eu não tenho dinheiro, você faz drama pro bagulho que você perdeu. Eu não tô entendendo. Mano, eu já cortava. Eu já cortava agora. Já achei muito ideia torta, véi. Ela chorou por causa que, tipo, mano, nós tava tudo no corre, véi. Quem mandou ela levar a arma? Eu nem tinha tá com arma, véi. Mó perigoso. Você dá um tiro sem querer, a arma dispara com nós na moto, véi. Exato, mano. Eu já e não daí, sei, mano. E agora nós tá tretado, véi. Não sei. Eu não sei, véi. O que fazer? Será que ela tá de TPM? Sei lá. Não, pode ser, né? Às vezes ela tá mais sensível, mano. Se for TPM, a gente tem que
Entender, né, mano? TPM é coisa séria. Mas Nicole, às vezes a criança faz coisa que ela não se orgulha. Ela lembre carpete. Coisa, ela lembre carpete. Não dá mais não. Então tá só tô então, vamos lá, Bruno. Chá de climão nessa viagem. Pelo amor de Deus, tô me sentindo no confessionário do Big Brother. Bial, por motivo de afinidade. Tá quase isso mesmo. Não, peraí. Eu me recusei aqui, na moral. Ah, Maria, porque vai. Atrás? Tá só no ruim, vai a pé. Eles tão de mal, tão de mal. Vai a pé, tá só no ruim. Eu vou atrás, eu vou atrás. Tão de mal, tão de mal. Belém. Não, só tive prejuízo, só. Gente, vocês querem me explicar o que tá acontecendo, velho? Que eu acabei de acordar. Não, você acabou de acordar, eu já expliquei a situação pro velho. Vocês ontem deram uma mancada comigo, me abandonaram meio do nada, perdi a arma. Perdi tudo. Mas como você lembra que a gente. Mas como você lembra que a gente abandonou? Eu acordei no hospital sem nada. Então, mas você sabe se a gente abandonou ou não? Quem foi as últimas pessoas que eu tava junto? Ué, mas como que você lembra disso? Eu tava mano? Com quem? Eu tava com quem junto? Minhas últimas lembranças foi com você. Ai, eu tô fazendo tudo. Não, mas a gente tentou te ajudar. Tentou me ajudar como? Me deixando abandonada no hospital? Gente, tá bom, gente. Então, eu acho que assim, nós vamos ter que. Gente, eu vou fazer um momento de reflexão. Vocês estão vendo essa cerejeira? Olha, que linda aqui. Às vezes ela nasce como uma árvore feia e pequena, mas ela cresce e fica bonita. E às vezes tem vento, tem minhoquinha mas que morde. Mas, agora pensa uma pessoa que corre com eles pra tudo. Ai, tá assim, bom. Pra tudo. Eu vou jogar esse cara da pirambeira, não quero saber. Eu jogo com eles pra tudo, eu faço tudo por eles. Aí, já passou do limite. Ontem que aconteceu um negócio, que eu tava andando de motinha com eles, eu não lembro muito das coisas, mas eu desmaiei. Fui acordar hoje, já tava no hospital, já tinha perdido tudo e eu perdi coisas caras, vô. Mas a gente também desmaiou, como que a gente vai te ajudar? Posso terminar de falar? Tá. Obrigado. Meu Deus! Eu vou me jogar do... Eu vou então... deixar vocês! Eu vou me deixar vocês. A minha pressão tá 13 por 8. Se vocês continuarem fazendo essas coisas, eu vou abandonar vocês aqui e vocês vão procurar outro vô. Calma, vô. Calma, vô. Respira. Calma, vô. Lobinho, mede a pressão dele enquanto ele dirige. Vamos terminar só esse assunto aqui que já tá então, enrolando então demais. Então, tá bom. Tá bom, fala aí. Ontem... Aí, beleza. Eu mato e morro por vocês dois. Faço tudo por vocês. Só que eu senti assim mesmo. Vocês não vão parar de discutir? Não vou parar! Não vou! Calma! Eu tô ficando doido. Não bate o carro. Não vou bater. Tá. Tá conversando. Não é melhor parar o carro pra conversar? Melhor? Eu acho que é melhor parar também. Melhor parar o carro. Até porque esse cinto meu não tá direito aqui, ó. Tô vendo, tá desencaixando essa merda. Já fiquei tentar colocar. Vou, para o carro. Mas vou parar aqui nas dunas da Joaquina pra conversar. Meu Deus, parece o lugar que o Whindersson Nunes gravou o clipe com o Luan. Mas é mesmo. Aqui é. Eu quero ver você cantar. Você quer que o tempo feche comigo também? Ah, não, tá bom. Eu tô cansada só de ser traída. É só isso que eu tô cansada. Meu Deus. Meu Deus, era muito Eu não carente. Vou falar mais nada, não. Vou carente falar. Nada, presta atenção. Qual foi a única vez que eu deixei vocês doisinho aqui na mão? Sabe? Você vai falar a única vez que eu deixei vocês dois na mão? Nicole Lobin. Olha o sol, que lindo pôr do sol. Nossa, fiquei quase forte. Não mira nos olhos no sol, tô de joelho. Tem que se comprar um juju. Eu vou olhar pra trás. A molecada falou que esse juju explode, viu? Faz sucesso na mulherada aí, ó. Olha, então o sol, ele representa o quê? Recomeço, porque todo dia ele desce, é tipo um ioiô e sobe, né? Porque a nossa terra, ela é plana. Vou calar então a boca. Ele gira. Lobinho, Nicole, continua. O que você tá falando? Eu quero saber, assim, qual foi a única vez que eu deixei vocês dois na mão. Tá, mas eu não tô entendendo por que você tá brava. Me explica. Eu tô brava pela falta de consideração. Que falta de consideração se a gente desmaiou cara, também? Aí toda vez que eu vou lá, tipo, eu me sinto às vezes deixada de lado. Porque esse aqui só sabe me tratar mal, só sabe falar merda de mim. Certo. Aí tu caga também. Porque às vezes vocês dois, tipo, simplesmente somem. Vou e foda-se o resto. Nossa, engoliu o catarro. Vai tomar teu rabo.
Entendeu? Nesse lugar vazio cabelo, aqui, tá achando ó, que aqui me dá um Bill? Puta gatilho, entendeu? Porque foi onde eu fui abandonado, num lugar vazio. Porque, tipo, com vocês... Porra, quantas vezes não deitaram vocês, machucaram vocês? Eu e o velho ficamos do lado, chamamos... Eu acho que já tá na hora. Você sabe por acaso o que aconteceu enquanto você tava lá desmaiado? Você sabe alguma coisa que você tá julgando? Eu peguei... O lobinho tava com o pneu furado. Eu peguei a minha moto. Eu fui até lá comprar na casa do caralho uma corda pra te segurar. Só que a cidade tava toda hora tendo terremoto. E aí eu decidi dormir, velho. Porque eu tava passando mal, mano. A gente foi até buscar o lobinho e ficou cuidando de você enquanto eu fui lá. Só que não parava de um negócio acontecer aquilo, velho. Oprimida. Uhum. Viu? Foi isso que aconteceu, velho. Entendeu? Ó, até confirma ainda, oprimida. Valeu, mas tudo bem. Aqui, acabou, já foi mesmo, não vai dar pra ir. Graças, vai todo mundo tomar no cu. Vai você. É isso aí, Bruno, boa. E eu não vou atrás. Eu também não vou. A gente podia deixar ela aqui, né? O carro é meu até então, tá no meu nome. Eu não falei ninguém nada. Ninguém liga. Eu não falei nada. Ninguém liga, desce aí. Vem me tirar. Desce aí, mano, vai. Vem me tirar. Ó. Desce logo, velho. Gente. Meu Deus, gente. Não, vocês estão parecendo... Eu tô me sentindo, sabe onde? Tá parada aqui, nossa. Ela vai descer. Eu ela vou falar uma descer. Coisa pra vocês. Eu quero ver quem vai me tirar daqui, então. Vou falar uma coisa pra vocês. Já que você tem um homenzinho aí, já que você tem um homenzinho aí... Desce do carro agora. Vai me tirar, então. É o carro que eu estou mandando. Passando em sua rua. Ovos fresquinhos e graúdos direto da granja. Ah, eu desço, então. Só vou falar duas coisas. Deus me deu dois nomes, tá bom? Mas onde você vai, lobinho? Aonde vocês vão, velho? Para com isso, mano. Mocreia. Mocreia, que linguajar, que linguajar. Que linguajar. Vai, Deus me deu uma revelação. Deus me deu uma revelação. Pedro, que é isso, Nicole? Calma, gente, calma. Gente. Calma. Nossa, eu já tava louca pra fazer calma. Isso há tempo já. Eu fui obrigado a pegar meu revólver. Calma. Nossa, tava muito tempo. Calma, isso, calma. Não, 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 não. Lobinho! Calma! Ah, não, é? Não, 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 gente. Calma, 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 gente. Calma, calma. Um pra cada lado, um pra cada lado, um pra cada lado. Vou, você precisa da Nicole, que eu segurei o vídeo. Calma, irmão, calma, irmão, calma, irmão, calma, irmão. Olha pra mim aqui, ó. Sou seu amigo, velho. Calma, tá tudo bem, velho. Tá tudo bem, velho. A gente tá junto aqui, eu tô com você. Eu tô com você, irmão. Eu tô com você. Não, irmão, calma, irmão. Eu tô com você, velho. Tô com você. Daqui, dá um abraço. Você é meu amigo, mano. Calma. Mano, eu vou amassar. Calma, irmão, calma, irmão. Tô com você. Olha no meu olho. Olha, não chora, calma. Você tá aqui, ó. Você tá aqui, você tá aqui. Nós tá bem, nós tá bem. Nós tá junto, caralho. Nós tá junto. É nóis, é nóis. Calma, calma, irmão. Calma, irmão. Nós é foda, porra. Nós é foda. Nós tamo junto. Irmão, calma, calma, sim, calma, não mano. Sei, mano. Bruninha vai dar tudo certo, velho. Vai dar tudo certo, irmão. Olha calma, isso, calma. Cara. Respira fundo. Olha, ô, vou dando tá mortal lá, velho. Não sei como que aguenta ficar do lado tá do suave, moleque. Tá suave, tá suave. Tá suave. Não, eu não vou, mano. Sai fora. Não, não, vamos vazar. Vamos sair fora nós dois. Deixa ele com os carros. E depois a gente se encontra todo mundo com calma e conversa, fechou? Ô, vô, tá. Chega aí. Leva a Nicole e você. Vamos pra cidade. Deixa o lobinho aqui. E eu vou conversar com ele. Depois a gente se encontra todo mundo pra eu tentar calma. Tá na hora da gente resolver isso. Contratar não, vou, agora a não. A Super Mami. Deu ligo pra ela. Vai dar treta agora. Leva a Nicole pra lá pra cidade e depois a gente se encontra. É melhor. Sabe por que vai dar treta? Sabe por que vai dar treta? Por quê? Sabe por que vai dar treta, Bruninho? Por quê? Porque você caiu no Bates. Quê? Caiu o dente. Quê? Caiu o dente. Caiu na trollagem. Ah, Zacaria. Ei! Lobinho, é sério que ela tá falando? É sério que você tá falando? Pior que é, Bruno. Pior que é. Volta aqui, Bruninho. Você sabia disso? Sabia também, o velho também. Sabia. Olha, Bruninho, eu sabia que era pra trollar tu, mas eles têm que ser contratados pela Rede Globo. A maior ideia veio do velho. Porque eu fiquei constrangido, eu tava... A maior ideia veio do velho. Olha que mentira. Ele que deu a ideia. Eu falei, vamos fazer uma brincadeira com o Bruno, mas eu achei a brincadeira da onça, do pinto que vocês falam, da máscara. Agora, fazer uma coisa dessa... Pelo amor de Deus, vocês estão... Vem cá, belezinho. Vem cá, vem cá, vem cá, belezinho. Onde é assim? Não, vem cá, não. Não vou deixar, não. Ai! Vou embora. Não consigo ir embora, velho. Não sei dirigir direito. Ai! Ô, ai! Como que sobe isso?
Filha da puta, velho. Pedi a motinha de novo. Ó, oh, tem um presente teu vindo aqui. Você vai gostar, mano. É sério. Você vai gostar, velho. É só você esperar aqui, mano. Vai vir a melhor coisa que você já queria ter ganhado alguma vez. E você não vai fazer nem esforço pra ganhar. É sério, mano. É a melhor coisa de todas. Entendi. É sério, mano. É sério, mano. Espera aí, véi. Mano, vocês ficaram zoando, eu levei vocês a sério, véi. Bye. Go. Não era pra você puxar ele, eu tô brigado com ele. Joga ele de volta, joga ele de volta lá. Só vou te dar uma chance se você fazer as coisas com ele. Não. O que aconteceu? Você está brigado. Então eu fico sem. Eita, pega. Por que vocês estão brigados? Porque a gente trollou ele, véi. Tá, beleza, então. Vou embora. Não, não pega a motinha. Ele vai querer ir embora e o presente tá vindo. E o presente é uma pessoa, mano. Eita, pega. E aí, Bruninho, você quer esperar? O que você quer fazer? Não quero. É sério, mano? Você quer sua moto? Uhum. Ah, então eu vou dar a moto pra ele. Oh, meu Deus. Deixa eu ligar pra ele. O que você quer? Pode ser essa daí, tá boa. Tá com gasolina? Tá sim. De boa, pode ser. Era a M-Bat ou a Sanchez que você queria? Ah, tanto faz. Pode ser a Babat, na real, porque acho que essa daí é meio estável. Ele vai meter o pé. Aí você pode deixar ela amarelinha, por favor? Mano, é porque eu falei que tem um presente chegando e ele não quer esperar, véi. Duas cores? Que você quer ou só uma amarela? Não, pode ser só amarela toda. Só a primeira cor amarela já tá bom. Tá. Fechou. Mano, ele falou que é pra você esperar que você vai gostar, véi. Ele quem? Ai, mano, mas se eu contar, não vai ter graça, fala, né, velho? Fala, pra ele ficar feliz, entendeu? O Chuninho tá vindo aqui, mano. Não, sai fora, velho. É sério, mano. Tá com combustível aí? Valeu, mano, valeu, né? Bye, tamo junto. É nóis, cara. Tá. Meu Deus, velho. Que foi, Chuninho? Ô, mano. Que foi, véi? Ô, mano, deixa eu falar pra você. O que é que você tem, mano? Não tenho nada, mano. Por que você tá me ligando? Ué, eu não posso falar com você mais, não? Que você quer? Fala. Por que você tá triste, mano? Não tô triste, mano. Você falou que você tá triste, mano. Eu não tô triste, véi. Tá, o Lobinho falou que você tá triste. Ele não sabe de nada, mano. Onde é que você tá? Hã? Eu quero saber, então, onde é que você tá. Eu tô no aeroporto. Não mente, mano. É sério. Você mentira, o que você tá fazendo no aeroporto? Tô no aeroporto. Como é que você tá fazendo aí? Vou pegar um jovem aprendiz aqui, vou começar a trabalhar de ajudar o pessoal a descer as malas do carrinho. Eu posso ir aí? Ah, se quiser pode ir, mas pode ser que eu não esteja mais aqui, né? Que eu tô trabalhando na área interna também. Ué, mas como assim que você não esteja mais aí? É, porque eu tô trabalhando, né? Não tô tirando folga aqui. Mano... Eu acho que você quer viajar, mano? O que tá acontecendo com você? Não, tô de boa. Eu não vou viajar. Eu quero ver você. Eu posso ver você? É que agora eu tô trabalhando. Não dá. Dá. Não dá. Dá, manda logo. Calma aí, tô chegando, pessoal. Vou ter que descarregar um negócio não, aqui. Não, manda de logo. Manda logo. Fala, manda logo. Não, manda logo. Tchau. Ei, qual que é esse chapéu aí? Carona. Salve, tá precisando de carona? Já pode participar do motoclube, hein? Já? Essa motona da hora aí. Pô, ia ser bem incrível, hein? Eu acho também. Que é, porra? Bruninho! Que foi, caralho? O que você tá me ligando, mano? Para de me ligar, velho. Não vou parar, eu te amo. Mano, eu vou tirar o volume do meu celular, velho. Dá pra fazer isso? Vocês... Que som se perdeu? Minhas vendas e tal.
Porque eu vendi um monte de ingresso. Salve. Salve, mano. Salve, salve. Vocês vão lutar aí hoje? Uai, é, então, exato. Tava querendo. Aqui é o bonde dos desempregados. Você acha que nós ganha na porrada? Você quer que eu seja sincero ou que eu minta? Aqui é tudo de reabilitação. Eles vão ganhar no máximo um emprego, né? Porque na luta. Tá bom, né? Já tá bom. Aí é que com o braço quebrado não é empregado. O problema é a gente vai dar emprego pro Samu, né, velho? Nossa, eles estão de amarelo. Amarelo. É isso. Caramba, que roupa bonita, velho. Graças, graças, menino. Tu habla espanhol? Ah, sim, claro, né? Nossa, tu conhece minha tia Mila? É, por suposto que eu conheci. Conhece a Mila, hermano teu, tio Milo. É, por suposto que conheci algumas pessoas no meu. Jeremias, Emanuel, microfone. Certo? Nossa, faz tanto tempo que eu não vejo eles. Como era seu nome mesmo, senhor? Que passa? Meu. Sim, claro. Ah, sim, claro. Sim, claro. Peraí. O pessoal tá te chamando ali, gente, e depois terminamos a conversa. Peraí. Já volto. Beleza, então. Fala, Bruninho. Salve. Ah, licença. Caramba. Pra chegar. Será que ele conhece minha família? Não sei. Será que ele conhece? É. Ele fala a língua deles e ele tá vestindo a mesma cor que eles usavam. Sério mesmo? Uhum. Você sabe qual que é o nome desse grupo? Não, qual que é? Não sei, tô te perguntando, né, besta? Ah, também não. Não sei não, desculpa. Não sei não. Ah. Aí, para em pé. Mas aí, o gringo. Mano, mas esse parece um pouco... Ô, Miguelito. Em pé, Miguelito. Meu Deus do céu, desorganizou tudo, desandou a porra toda, velho. O outro ali que não tem na foto aí complicou, né? Meu Deus. Ai, querido, do Uber. Uber, toma aí. Ah, quase me recolheu isso aí. Tranquilo, tranquilo. Não vê essa coisa aí, certo? Focar essa criança, você do Uber. Coloca aí no... Tá no cascudo nele, Zé. Pior que a cabeça dele tá tampando o moço aqui, ó. A cabeça dele tá tampando todo mundo. Parece um balão. A cabeça dele tá tampando a moça aqui na frente. Olha só, que fazendo piada com a criança. Vocês não tem coração. Não gostei desses caras. Não gostei. Desses vagos falsos. Já sei! Vem aqui! Ô, Bruninho! Tira o braço, garoto! Fala comigo, Bruninho! Gente! Caralho! Depois eu vou conversar com você. Cadê o velho? Cadê o velho? Treinador! Não, não é nós não, treinador! Eu? É você? Ué? Cadê você? Esse aqui dia tá atrás aí, ó, que eu não entendi. É você? Oi? Sou eu. Ah, tá. Tá todo aí misterioso embaixo da árvore? É porque eu vou ter que tirar uma soneca. Eu? Você vai lutar? Vou lutar. Da hora. É isso. Vamos. Põe força e foco pra rapaziada aí. Vou torcer pra vocês aí do motoclube. Mano, o que que eu vou ter cabelo branco? Cabelo preto. O que foi? Não tem nem palavras pra falar. Que bom, né? Não tenho mais... Mais... Por que seu cabelo tá preto? Porque eu tingi, né? Tá. Porque eu sou jovem, eu tô na crise da meia-idade. Entendi. Que os rapazes, eles falaram que não queria eu, né? Que eu era idoso, né? As coisas, né? Mas que eu fui onde? No programa do Rodrigo Faro. Não vai dar namoro, né? Entendi. Que eu ia, né? Coisa, né? Eu ia lá e fazia as cantadas e tal. Eu que escrevia, né, Bruno? Uhum. As cantadas. Entendi. E eu acho que não tenho palavras, porque realmente também sabia que era uma brincadeira, mas não imaginava que era dessa forma, tanto que a minha pressão baixou mesmo. Você pode ver, olha aqui a palma da minha mão. Olha, tá branquinha, não tá? Não parece a Frozen? Fiquei ruim, Bruno. Mas é isso. E liguei pro Lobinho, já briguei com ele, tá? Falei, ó, você não faça mais essas brincadeiras, porque uma coisa... O que eu achei? Ele falou que de mandar um áudio pra você, ia chegar no carro, lá, nós ia rir e falar, ah, brincadeira, né?
mais ex-for. É, eu achei que era sério, tava preocupado. Não, eu também comecei a ficar preocupado. Fiquei igual idiota tentando apaziguar a situação e vocês tudo dando risada, velho. Não, eu não ri em nenhum momento. Eu tava nervoso igual. Quando eu estava indo, eu tava rindo, porque eu achei que ia ser engraçado. Mas depois eu vi que eles passaram. Mano, fala que não é o Juninho, por favor. É o Juninho, velho. Não, Pedro, rapaz, eu não queria, mano, aí você desqualificar. Devia estar ocupado gadando. Foi. Ah, e aí? Com essas coisas facas. Não, mas coloca na mochila já. Você vai pro. Cadê a Catrinha? Nossa, esse velho safado. Eu já vi ele. Chega aí, chega ele. Que foi? Fala aí com o Lobinho. Falar o quê? Mano, desculpa, velho. Tem. O que tá acontecendo com o inglês, não, mano? Eu não vou fazer trollagem, mas... É porque aqueles cowboys ali, que a gente falou que não ia passar do dia, por isso que a gente tava... Moço, quem que é organizador do evento? De boa, mano, eu só tava de cabeça quente na hora, velho, porque eu fiquei nervoso, mano. Quem é organizador do evento? Que eu fiquei nervoso tentando separar a briga e daí eu vi que vocês estavam zoando, rindo, mano. Então, porque... E eu mal preocupado, velho. Que a gente foi autorizado a ficar até as 23 horas, eu acho que... De boa. Que é o tempo de duração. Ótimo ator. Maravilha.